chama Cadeiro, que é o que mantém esse paraizinho nosso aqui. Ela tá bonita. Esse é o Celi. O homem cabeça aí. É o da Peleja? Esse senhor nós conhecemos. Ó, tudo isso aqui, ó. Hoje que ele veio apreciar também a foda. É, aprender. Vamos pra Bragança aqui. Tá vendo? Cheio de cochonilha também aqui, Virgílio, ó. Planta que nunca foi, olha, olha a cochonilha, é sugadora, ponto branco, ó. E a cochonilha, conforme a intensidade dela, olha, ela entra dentro da madeira, ó, vê se consegue olhar bem, ó. Ela entra, ela vai necrosando a cochonilha. Então, por isso que tem que descascar e ir pulverizando, porque a cochonilha com planta assim, largada há muitos anos, a cochonilha acaba com a planta, ela suga, ó. Ela abre podridão por dentro, a cochonilha é um pulgão branco. Então, quando a madeira é velha e a casca não é tirada e não é pulverizada com o que tem que ser feito, a cochonilha ela vai entrando dentro da madeira e nela toda. E a planta começa a regredir, ó, como ela está apodrecendo. É a entrada. É galho quebrado e mais cochonilha. Ó. Olha o veião que ela abre aqui dentro. Ó. É, então, Cochonilha trata com a calda bordaleza? Não corretamente. Tem outro produto que eu vou falar para vocês o que é. Essa planta aqui eu até comecei a tirar, mas como eu não sabia se era correto, aí eu parei. Então tá vendo aqui, ó? Por exemplo, repara. Só de olhar a gente já vê. Já vem enxertado. Mostra pra ela. Ó. Grande parte dessa videira, ela tá toda podre e morta. Ah, a gente tem que tirar fora, olha. É, sempre quando eu fazia a poda... Grande parte dela, a maior parte dela tá toda seca e podre, ó. Porque ela está regredindo por excesso de tamanho e falta de nutrição e falta de pulverização o ano todo. Olha o exemplo. Qualquer ponta dela está seca. A maior parte dela está assim. Por isso tem que dar uma boa tesourada, tem que derrubar muita coisa aqui, tirar e deixar, se tem galhos bonitos aqui brotando, vão ficar os galhos que vão renovar a planta. Mas isso tudo que só está vendo isso tudo aqui, ó. Só essa parte aqui, tá vendo? Essa confusão toda, isso aqui 80% tem que ir pro chão. São partes mortas, podres. Tem escada aí? Tem. Vou usar uma escada. Então, ó, olha isso aqui, isso não existe. Isso só tá vendo? 80% tá podre. Podre, morto. É. Eu vou pegar a escada, porque eu tirar com a mão, a senhora vai ver, tudo isso tá podre e seco. Vai ter que tirar até lá atrás. É visível que ela tá seca. Ela está regredindo, por quê? Porque nunca recebeu uma tesourada como devia e nunca recebeu pulverização ao longo do ano. Aí a planta vai regredindo. E com o que pulveriza? Isso depois nós vamos marcar para vocês. Nós vamos marcar? É assim. Ai, que bom. É assim. Abre lá, vamos entrar. Ela vai recuperar bem, viu? Ele abre a ponta. É, então, é problema mesmo. Ela tá meio manca. Ah, fica manco aqui, ó. Tem um pedaço aqui faltando. É. Até. E achar o lugar dela. Se eu colocar um pedaço de pau, não tem uma tapinha? Calcinha, né? Um calço aqui desse lado aqui, porque... Podre? Mas eu acho que não serve. Tá tudo, ó, tá tudo seco. Tá muito seco aí. Vamos ver. É, foi que não serve.
Porque minha gabanca, o que mais tem freguês, lá em casa tem quatro pés só. Freguês que eu falo, meus parentes. Quando ela está andando sem podar, sem pulverizar, ela vai regredindo, é normal. Mas ela com a tesourada, ela recupera. Recupera. Vou colocar um calcinho aqui, tá? É, não, eu vou ter que movimentar lá dentro. É. Não, vai. Vai tirando, vai colocando calcinho, né? É. Que é o outro? Não, muito alto também não. Não, fazer um segundo. E o segundo degrau lá. O espanhol está fazendo com... Gonçalves até São José dos Campos ali.
pronto e tá nascendo agora. É. Então bem ali, bem feito o negócio lá. Não é cuidado tanto a madeira. Tá vendo que é madeira e assim tá caramba. Tronco do folha. Olha, beleza que está lá. Só tem assim e um pouco mais. Tá bem. O tinha quatro pedaços, tem dois com brotinho, pequeno ainda, pequenininho ainda. Aqui vai ter que renovar ela todinha, né? Não tem jeito, né? Isso aí é o padrão. A maior parte das bobeiras. É, vou dar uma saída rapidinho, mas vou voltar para acompanhar a saída aí. Aqui está seco totalmente. É, aqui lá fora. Tem nada nele. Uhum. Olha, o bicho está aqui, tá, ó. Manda assim, pode tirar. Cuidado, bem. Não, vou tirar pra cá, pô. Tá enganchado aqui, pode pra baixo e... Ó, tem nada mesmo. Não, vê se corta embaixo, se tá verde ainda, né? É. O carro? Tá com o carro. Não deixa assim, velho. Deixa. Porque eu não quero que ele fique pra... Pegando aí. Nossa, tá sequinho, hein? Tá, ó. Meu pai do céu, tá seco. Oi? Aqui, esse aqui ainda tem alguma coisa, mas isso daqui não vai dar pra frente. Não, se cortar bem embaixo, tiver verde. Verde. Opa, ó, esse tá seco. Pega a tesoura dele lá. Hã? Pega a minha tesoura pra cá, por favor. Tá na bolsa azul aqui, minha tesoura.